Sexualidade Nua e Crua, esse livro é um resultado dessa jornada toda de conhecimento e de busca de entender melhor essa nossa vida e esse nosso meio, né? E é o tema da nossa conversa de hoje. E para começar, eu queria falar um pouco de pornografia. Pode não parecer, gente, mas isso aí é homenagem entre uma flor de maracujá e a mamangava, que é a parceira que tem a pegada que elas gostam lá. A mamangava chega, força a barra ali para pegar o néctar, a haste masculina vai, encosta nas costas dela e libera o pólen, que é o esperma floral. Aí ela vai em outra flor, força a barra de novo, a haste feminina vai, encosta, recebe o presente, pá, gozo total. E eu queria que vocês observassem a perfeição que é um ato desse na natureza. Tamanho, forma, movimento, tudo se encaixa perfeitamente. Parece um balé que a evolução desenhou durante milhões de anos. E sabe o que é interessante? Sexo funciona assim para tudo quanto é espécie da natureza. Exceção de uma. Adivinha qual? Pois é. Com a gente parece que a natureza usou régua de bêbado, sei lá o que foi. Para começar na parte física, né? Você olha para a mulher, ela parece uma maratonista sexual, assim, né? Estimulação lenta, depois orgasmo em série. E se deixar, não para nem para beber água, vai longe. E já o homem não. O homem parece estar mais para velocista. É aquele cara assim que dá um pique, dá um ápice e depois puf, capota, precisa de Red Bull. Não parece um encaixe muito bom esse negócio, né? Pô, será que a natureza errou com a gente? Será que, capricharam tanto na florzinha ali, com a gente, né, o negócio deu errado? Eu precisava saber disso, precisava investigar isso melhor. E, será que Darwin viajou na maionese? A teoria da evolução não funciona com a gente, só funciona com o resto? Ou será que foi uma lambança nossa mesmo que nós não conseguimos limpar mais, né? E eu comecei a investigar isso. Primeira pista foi lá naquele point da natureza, lá onde Darwin e a pegação costumam se encontrar, que é a seleção natural. Seleção natural, ela funciona em dois sistemas operacionais distintos entre os mamíferos. Isso é bem interessante. Primeiro sistema operacional, sexo escasso. Isso significa que fêmeas entram no cio. Elas abrem o bar mais ou menos 2 dias por ciclo. E só. E para poder ter acesso ao bar, a disputa é na porrada. Os machos, tudo armado com arma natural, garra, chifre, presa, eles se arrebentam para ver quem que é o mais casca grossa e que vai ganhar como prêmio depois o coração das fêmeas. E acesso VIP ao bar. Esse sistema operacional aí, sexo escasso, ele costuma ligar o chip da competição e violência no comportamento das espécies. Só que existe um outro sistema operacional muito pouco falado, até por uma conveniência social nossa, que é o sistema sexo abundante, que ocorre do lado de dentro. Esse sistema aí tem algumas poucas espécies que têm um cérebro um pouco mais complexo. Elas estão aqui, os bonobos, que são nossos parentes mais próximos, os golfinhos também. Essa espécie aí não tem essa de cio para as fêmeas, não. Elas desejam sexo e estão disponíveis o ciclo inteiro. E isso aí faz com que sexo seja uma cola social nesses grupos. Serve para fazer amizade, serve para fortalecer laços, serve para fazer as pazes, para resolver conflito, serve para divertir, para relaxar. Ah, Renan, mas e a seleção natural? O mais interessante é que a seleção natural nessas espécies ela acontece do lado de dentro. Tanto o útero das fêmeas como o esperma dos machos são meio que desenhados por um processo chamado competição espermática, que é uma verdadeira guerra que ocorre entre os diferentes espermas lá do lado de dentro das fêmeas. E sabe por que isso é interessante? Porque enquanto a guerra acontece lá do lado de dentro, e o espermatozoide mais casca grossa é aquele que vai chegar lá e chegar no óvulo, enquanto a guerra estão se matando ali, do lado de fora,
Os machos são brother, são os melhores amigos. Estão bebendo cerveja junto, porque a cerveja é grátis, está sempre lá disponível. Para que brigar? Esse modo sexo abundante, ele liga um outro chip na espécie, que é o chip da colaboração e da paz. E olha que as fêmeas são como que deusas aqui, porque é justamente elas, por manter esse bar aberto, que desligam o chip da porrada nos machos. Pergunta: qual sistema operacional vocês acham que vem instalado de fábrica em nós? Pois é. O bom da natureza é que a natureza não acha. A natureza, ela crava a resposta nos corpos. Querem ver? Esse aqui é o nosso parente mais próximo do sexo escasso. Gorila. Tem um harém de fêmeas, 6 a 10, só por conta dele. Quase 300 quilos de músculo. Presa de 6 centímetros. Para quê? Eu não sei, o bicho é vegetariano. Detalhe, pênis. Escondido, não dá para ver, lógico. O bicho briga demais, tem que ficar protegido esse negócio, né? Mas o detalhe ainda é que é menor que o dente. O pênis do gorila tem 2 a 3 centímetros. Ele tem testículo do tamanho do ervilha. Ele é usado a cada 4 ou 5 anos, por mais ou menos 1 minuto e meio, rapidinho em cada fêmea. A natureza dá uma bela sacaneada nos maromba, né? Agora vamos olhar para nós aqui, em contraposição. O que chama atenção já de cara, né? Vamos olhar para a mulher. Quadril, bunda generosos ali, seios protuberantes, mesmo sem estar amamentando. Compara com as mochibinhas da gorila lá. Para que tanto peso extra? Isso aí não ajuda muito na mobilidade, né? Resposta da natureza: excitação. Tudo área, mais área de prazer sensitivo. E não é só essas áreas aí não, o corpo da mulher inteiro é uma área de prazer sensitivo. E ainda tem um órgão exclusivo, que é o clitóris, desenhado só para reger prazer, orgasmo. O corpo da mulher, de acordo com a natureza, é uma orquestra sinfônica de prazer. E o do homem? Alguma coisa chama atenção, né? Não tem arma natural, né? Não. Tem um pênis gigante, para os padrões primatas, exposto na vitrine em destaque. E com 2 mochilas térmicas ali, que mantém o estoque fresquinho, prontinho para ser entregue qualquer hora. Isso não é design para guerra, né? Nem para luta, né, gente? Muito fácil chegar ali e... não dá. Isso é design para disponibilidade. O homem, o corpo dele está dizendo o seguinte: se qualquer fêmea precisar a qualquer hora, estou pronto, estou aqui. E tem mais. O corpo dos dois, cheio de evidência de competição espermática. Eu tenho a lista lá no livro. Mas só uma que é bem interessante, uma coisa chamada vocalização copulatória feminina, que significa soltar a voz na hora da transa, né? Que é um reflexo involuntário das mulheres, gemido alto. Para que isso? Marketing. É tipo assim, gente, galera, a festa tá boa, vem. Olha, gente, se suruba fosse crime, a natureza está entregando os culpados aqui. Evidências penduradas nos 2 meliantes. Enquanto a turma da briga lá, cheia de arma natural, nós estamos cheios de sextoy natural, que veio com a gente de fábrica. A natureza, a abundância sexual, ela está muito clara, muito estampada em nós. E não é só isso não. Será que tem alguma evidência, além disso, que nós como seres humanos já vivemos assim? Pior que tem. Nós escutamos um pouco das tribos aí na palestra anterior, né? Na verdade, se a gente for ver, isso aqui é uma linha do tempo da nossa história como ser humano nesse planeta. Mais ou menos 250 mil anos que nós, Homo sapiens, já estamos aqui. E durante esse período todo, a coisa só mudou nessa parte amarelinha aqui, que é os últimos 12 mil, que deu uma desandada no caldo. Porque
Antes disso, durante 95% do nosso tempo como humanidade aqui, nesse planeta, a gente viveu como caçadores-coletores. O que são caçadores-coletores? Pequenos grupos nômades, 30 pessoas mais ou menos, que tinham algumas coisas em comuns. A primeira delas, zero preocupação com o futuro, viviam no modo abundância, compartilhavam tudo, comida, abrigo, afeto e sexo. E uma coisa interessante, as mulheres sexualmente autônomas, escolhiam com quem transar a hora que quisesse, e os homens disponíveis para colaborar quando fosse necessário. Tem um monte de estudos e relatos antropológicos e ecológicos que descrevem isso. Mas tem também as cartas, né? As cartas dos jesuítas que falaram aí, as cartas dos colonizadores que chegavam nas terras novas, não só no Brasil, mas no mundo inteiro. Chegavam e ficavam horrorizados, mandando carta lá para a Europa, falando de orgias selvagens e promiscuidade dos nativos. Vocês pensam que isso acabou? Acabou não. Esses pontinhos amarelos aí são inúmeros povos no mundo que hoje continuam com essas mesmas práticas. Desde os Mosul na China, os Himba na Namíbia, os Hadza na Tanzânia, Pirahã na Amazônia, Axé no Paraguai. E aí vai, tem uma lista. Essa turma toda aí, as mulheres continuam sexualmente autônomas, escolhendo com quem transar e a hora que quiser. A própria sociedade, a própria família estimula isso desde a puberdade, porque a mulher escolha e transe com quem quiser, com quanto mais quiser. Ninguém liga para a exclusividade. Ninguém liga para a paternidade nessa galera aí. Eles olharam para nós, civilização, pensaram assim, esse povo aí é tudo louco. Nós vamos continuar fazendo o nosso jeitinho aqui, que é bem melhor. Então, gente, são nossos corpos, são os nossos ancestrais, são nossos irmãos contemporâneos. É muita evidência. A natureza não errou. Ela não erra nunca. É nós que fizemos a lambança. E como que nós fizemos essa lambança? Então eu vou passar rapidamente aqui na história dessa lambança, que é essa parte amarelinha aí, os últimos 12 mil anos, mais ou menos. Tudo começou quando nosso cérebro desenvolveu um pouco demais, né? E começou a imaginar desgraça. Ah, meu Deus do céu, vai faltar comida. Surgiu pela primeira vez na humanidade o que a gente chama de medo da escassez. O medo da escassez fez com que a gente quisesse plantar, controlar, acumular. Surgiu o controle. O controle faz com que a maior importância seja dada às posses. E aí, o ser humano que colaborava, que usava a colaboração durante milhares de anos como referência, essa colaboração começa a empurrá-lo. Porque também quem controla, quem quer acumular, quem trabalha para acumular, não quer mais dividir. E aí, começa a surgir o quê? A competição. Competição por posses. Quem conquista mais, quem protege mais, quem defende mais, vai se tornando mais importante. O mundo competitivo. A mulher ela tem que gestar e amamentar. Gestar e amamentar são atividades 100% colaborativas. No mundo competitivo, elas não agregam nada. Ou seja, mulher perde valor. Então, desde então, quando o mundo foi ficando competitivo, a mulher foi perdendo valor. E para tentar manter a sua relevância, a mulher restringiu o sexo. Que também foi citado aqui. A mulher começou a usar o sexo como um meio, uma moeda de troca. Troca por proteção, troca por acesso a bens, troca por comida. E isso aí reforçou ainda mais a ideia de que a mulher virou uma posse daquele bom competidor. E esse bom competidor, ele também morre, né? E o inimigo está lá cobiçando as propriedades e as mulheres dele. Como fazer para proteger isso depois que esse cara morre? Ah, veio uma ideia fantástica. Um filho que tem meu sangue, ele vai ser tão casca-grossa como eu e ele vai proteger isso aqui depois que eu morrer. Como garantir que o sangue é meu? Controle absoluto
da mulher. Fidelidade forçada, aí vem título de propriedade, que é o matrimônio, aí vem caça às bruxas, fiscalização da igreja, tudo que a gente conhece. Tudo isso aí foi consolidando ao longo de milênios o que a gente chama hoje de patriarcado. Então vale reforçar aqui, gente, que patriarcado não é uma conspiração maligna de homens que surgiu para controlar as mulheres. Longe disso. Patriarcado é uma pontinha do iceberg. É uma consequência de uma lógica econômica criada por ambos, homens e mulheres, para proteger a gente da falta, para fazer a gente competir melhor e garantir um futuro melhor. Está vendo como essa fala final minha aí soa tão bonita para o nosso mundo hoje? Engraçado, né? Sabe por que soa bonita? Porque essa lógica econômica não mudou absolutamente nada em 10 mil anos. Aliás, ela mudou. A única coisa que mudou foram os tipos de bens e os meios para alcançar esses bens. O resto é a mesma coisa. E o pior é que essa lógica está no coração de todos nós. É o que eu chamo de cultura paranoica. A cultura paranoica, ela direciona os nossos julgamentos, os nossos preconceitos, os nossos desejos, os nossos sonhos. Tudo vem dela. E isso transforma a sexualidade em um problema ou um drama para muitos e uma tragédia para outros. Então, assim, é triste a gente olhar isso, mas eu acho que a gente precisa olhar um pouco para o que está dentro de nós. Só que tem esperança, viu, gente? A cultura, ela nos deu tijolinhos, mas cada um de nós construiu a nossa própria prisão. E essa prisão, lá dentro dela, está a nossa natureza original. E a nossa natureza original, ela não se conforma muito tempo. Ela é muito forte. Ela começa a se manifestar. E ela se manifesta através do instinto. O instinto é que nem água. Qualquer rachadurazinha, ele vai vazar. E ele vaza nos desejos proibidos que povoam nossas mentes aí. O instinto vaza na pornografia que povoa as madrugadas monogâmicas aí. Ele vaza nos casos extraconjugais que povoam os quartos de motéis por aí. Ele vaza nas tentativas cada vez mais comuns das pessoas viverem relações mais livres, mais abertas, não monogâmicas. Tudo isso é nosso instinto clamando por espaço. Só que o instinto sozinho, ele é facilmente massacrado de novo pela cultura paranoica. Ela vem com julgamentos pesados, com culpa, com medo, com ódio em cima de novo. E aí, todos esses vazamentos podem facilmente se converter em novos traumas para todos nós. Por isso o instinto precisa de ajuda. Ajuda de quem? Ajuda da consciência. E para isso que eu estou tentando mostrar essas informações aqui. Porque consciência significa muito a gente entender quem somos. A gente conseguir enxergar um pouco melhor a nossa natureza original. A gente conseguir acolher um pouco melhor essa natureza nossa. A gente conseguir entender por que a cultura nos programou para o medo. E que efeitos que isso causa em nós. Tudo isso aí é parte dessa caminhada de consciência. E quanto mais a gente trabalhar isso em nós, mais, aos poucos, a gente vai conseguindo estabelecer um diálogo honesto com a gente mesmo ou com o outro. E quando a gente estabelece esse diálogo honesto, aí sim, nós vamos começar a acolher nossos desejos.
Nós vamos começar a entender o drama das relações sem julgamento. Nós vamos começar a ter experiências que vão agregar, que vão acrescentar. Nada disso é fácil, é detox de muita paranoia. Mas o autoconhecimento e o amor podem nos levar, e não interessa se é monogâmico ou não monogâmico. Essa consciência pode nos levar a encontrar uma sexualidade mais de acordo com aquela natureza original. Mais de acordo com a nossa essência, mais plena. A abundância sexual fez com que nós nos tornássemos a espécie mais empática, amorosa e colaborativa desse planeta. Também é mais inteligente. Só que essa inteligência acabou se voltando contra nós, né? Porque ela pariu o medo, e o medo fez a gente virar um bicho que nós nunca fomos. Um bicho carente, controlador, competitivo, paranoico. E não tem como vencer esse bicho ou derrotar ele com suas próprias armas. Enquanto nós estivermos julgando, condenando, lutando contra esse bicho, nós também somos esse bicho. A única maneira da gente se livrar dele é deixando de ser ele. É secando a fonte desse bicho dentro de nós, que é o medo. E hoje eu estou muito feliz de estar aqui nesse ambiente, porque esse é um dos pouquíssimos ambientes da nossa sociedade onde nós estamos começando a desafiar esse medo. Ver mulheres assumindo seu protagonismo sexual. Ver homens descobrindo a maravilha de simplesmente estar disponível e colaborando. Ver relações desafiando os conceitos como exclusividade, controle, experimentando colaboração genuína, experimentando sexualidade abundante. Tudo isso com consciência. Quando a gente começa a ver isso, acende uma esperança muito grande dentro de nós. Uma esperança de que tudo aquilo que nos fez humanos um dia poderá voltar a nos fazer humanos novamente. Gente, que ao invés do medo, o amor seja a nossa fonte, a consciência a nossa âncora e a natureza nosso guia. Essa é a mensagem que eu tinha para vocês hoje. Muito obrigado.